dia às acusações. Dr. Jumba Jukiba, cientista-chefe da indústria de defesa galáctica. Este conselho está aqui para acusá-lo de ilegalidades em genética experimental. O que o senhor alega? Inocência. Minhas experiências são só teóricas e completamente apoiadas na legalidade. Temos informações de que criou uma cobaia. Criei uma cobaia? Ha! Mas seria uma atitude irresponsável e antiética. Eu nunca... Nunca... Faria mais de uma. O que é essa monstruosidade? Monstruosidade? O que está diante de nós é o primeiro de uma nova espécie. Seu nome é Experience.